levar uma pra ponta, vai descer nadando? Vai descer no fundo, cara. A outra lanchinha pra esse é melhor. Ó, correu lá. Dá pra segurar aí? Não, não, sobe, sobe. Correu, correu, correu. Correu dois, hein? Aqui, olha aqui, ó. Na direita. Tem que correr e descer lá na porta, então. Cara, a gente é alvo fácil aqui, velho. Tu tem um lugar que dá pra gente chegar mais não? Cara, só ver a distância lá, se dá pra descer tranquilo, sem bater um... Qual a profundidade aqui? Qual a profundidade? Qual a profundidade? Hã? Então desce lá na ponta lá, ó. Aí, o barco tá bernando, galera. Bora, bora, desce na ponta aí, ó. Na ponta aí, ó. Aí, ali. Aí, ó, correndo lá, ó. Pessoal, vai descendo e os outros vão dar suporte. Isso aí, vamos lá o pé, hein? Tranquilo. O suporte é o último a descer. Vem que é rápido, gente. Eu tô aqui no meio do caminho, ó. Cuidado pra não acertar de cima, seu filho. Escuta, senhor. Não, ele tá tranquilo. Escuta aqui, deixa eu passar. Alguém tem que descer, vocês vão descer? Opa! A supressão lá, os caras não acertaram a gente, caralho! Vai, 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 vai! Um passou, um passou, um passou! Tem que ser na ponta aí que é mais rápido! Fábio, Fábio, tu tem que ir pra trás, Fábio. Se tu cair, tu é SQL, só tem uma vida, cara. Sai daí da frente. Vai depois do Celino, tá ali atrás ali, ó. Fica ali... Vai lá, fica lá atrás, lá. Celino, ó, segura pra mim, dá pra apanhar. Tá contigo depois. Desce e se desloca pra esquerda. Desce e se desloca pra esquerda. É o jeito, cara. Tem que ser rápido, gente. Já banqueia no barco aí mesmo, banqueia no barco aí mesmo. Pra esquerda, isso. Volta, volta, bolador, volta, viado! Pra esquerda! Pra esquerda! Pra esquerda! Pra esquerda! Pra esquerda! Pra esquerda! Calma! Cadê o Jota? Cadê o Jota? Calma, calma! Vou descer ali. Aqui, ali na... Pô, cadê? Vai, Rogério, vai, Rogério, tem um médico, vai, vai! Volta, volta, bombador, volta, bombador! Vaqueiro, recarrega e vai! Recarrega e vai, vaqueiro! Fecha aqui pra mim. Fechar o quê? Aqui pra não cair. Vai, vai! Por favor, espera o seu... Jota, você vai comigo. Cadê o Jota? Bora, galera, bora! Bora, bora, que tá na ponta, filho! Esquerda, pô! Voltou, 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 pai. Voltou, pai. Sai baixo.
Bora, desce um aí, desce lá, desce, desce tu. Tem que levar isso aqui? Não tem. Caralho. O problema é só hoje. Porra, cara, isso aí, batalha vai matar a gente. Relaxa, cara. Olha só, eu quero que vocês vão pra lá pra dar a supressão ali, ó. Ali. Chapéu lá. Avança lá, ó. Ó, lá, correu lá, ó. João, João, suprime aqui. Suprime aqui. Abaixa, abaixa, abaixa. Oh, oh. Abaixa que eles estão avançando aí. Calma. A gente tem todo o tempo. Não, tranquilo, tranquilo. A gente deve estar aqui na água. Vamos, relaxa. Gander, tá comigo? Ó, lá. Não, não, não. Olha só. Gander, vamos fazer tudo embaixo. Vamos fazer tudo embaixo. A gente tá com W20. Vocês vierem, vocês vão flanquear o inimigo. Copiou? Cara, vocês são dois SQL, André. Vamos descer essa porra aqui. Não, tu também vale ouro, fudeu. Ok. Seja. Olha, vê se consegue falar com eles, ó. Depois da parte. Olha, galera, o malhão tá vazando. Calma aí. Chega pra cá. Olha só, olha só. De dois aí e o restante faz a linha aqui. A gente precisa de proteção aqui. Quero dois. Isso, correu, hein? Calma aí, tem que subir o equipamento, porque senão. É. Aqui tá meio metro, já reparou, né? Já. Tá um pouquinho mais, rápido. Raposa, vê se o número tá piscando aqui. Eu vou descer, hein? Tá piscando o número? Galera, suprime pro SLDC. Aí, ó, supressão aí, hein? Aí. Tá bom? Eu vou contigo? Vem. Põe aqui. Só vem primeiro. Dá pra não molhar a munição. Não, bota aqui. Deixa eu descer. Calma. Aí tem que mandar suprimir lá. Vocês estão ligados, né? Pera, tá bom. Calma aí. Vocês vão ter que subir. Chacal, você não tira o olho não, Chacal. Aqui em cima, eu quero aqui em cima. Olha só. Cuidado. Calma aí. Olha o marcador. Só segue o marcador. Não, bota pra cima, vou botar o bloqueio na água. Seu marcador tá na água, por favor. Eu tô só medindo aqui a distância dele. Tá só o cano não tem problema não. Olha só. Douglas, a gente vai ter que jogar isso no ombro. Beleza. No ombro não, dá pra me levar sim. Dá pra levar, tem certeza? Cara, dá sim. Eu aqui dá, não sei pra ele. Calma aí. Olha isso suprimido pra vocês passarem. Boa, pegou. Calma, relaxa, galera. Relaxa. Pedro saindo de novo. Obrigado. No teu. Só falar, tá bom. No teu time eu vou. Olha o neguinho, filha da puta, ó. Safado, querendo matar o capitão dele. Você volta e vai buscar? Volto, claro. Vamos. A suprime aí, ó. Aqui. Vai lá, tá bom. Vocês estão com frito, hein? Eles têm limite de munição também. Também, mas eles já podem ter pego a munição deles. Vem, Douglas. Ali, Douglas. Pegou na minha perna. Ninguém vem andando. Vai pegar na minha perna. Cara, cuidado aí com vocês. Gunha, cuidado com o seu amigo. Caralho, agora foi tudo, velho. Ó, cuidado que eles têm aliado o nosso vindo. Cadê o Fox? Cadê o Fox? É, André, atrás do Fox aí. Aí. Segura aqui pra mim. Vou lá buscar ele lá. Calma aí.
quem? O Fox? Não, quem vai descer com o Fox é o suporte. Oba! Não volta não. Dá uma volta por lá e vem pegando ele de lá pra cá, pô. Não, calma, vaqueiro. Nosso objetivo é L20. Vaqueiro, não baixa a munição toda aí não. Já descendo do barco, não já? Sai daí. O que houve? Não deu nem mesmo. Por quê? A munição. Ali. Caiu? Tá dentro da água, viado. Tá. Que houve? Bernardo? Então, olha só. A gente tem que seguir até L20. Até L20. Amor, a gente tá com fogo hostil aqui. Olha só, a gente tá com fogo hostil a 9 horas de vocês. 9 horas de vocês. Fala. Beleza. Fox, faz contato com eles no rádio aí pra me ajeitar aqui. Eles quem? Bernardo e Wander, eles estão aqui. Calma, a gente tem que se equipar, descendo do barco. Bernardo, escuta. DG. Vai abrindo, leva o Fox pra lá. Tá usando da água. Bora. Desceu. Vaqueiro. Olha o fogo amigo, hein? Vem daqui, ó. O aliado nosso tá ali. O curativo acabou, molhou tudo. Esquece. Molhou? A gente vai te esperar aqui. Pra voltar. As costas aí. As costas, guarda as costas, pô. Bernardo, como é que tá? Eu peguei um aqui, o resto correu pra lá. Beleza, e tem que ir pra ele visto. É uma peça do teu marcador ali preto, ó. É aqui, ó. É ficar com o cara. E Bernardo? Pô, tu tá escolhendo direto, tá bom? Fala. Nossa munição, não é danada? Essa daqui é minha. Essa é a nossa munição. Essa a gente tem que entregar. Não, tem que entregar pra vocês em L20. A pera da caveira. Em L20. Caraca, não consigo. O Wander dispersou, cara. Fox! Cadê o... Fica com o meu rádio, por favor. Cadê o Jota? Fox, chama o Jota pra levar comigo a munição. Da posição do Bernardo, pelo amor de Deus, cara. Eu tô numa clareira. Fala com ele que ele tá com a gente. Já... Wander, Bernardo, tá no nosso, tá com os comanfes aqui. Na beira da praia. Melhor posição de vocês, cara. Aqui a gente não caiu. Não, fala pra ele segurar L20. Segura L20 que a gente tá indo pra aí. A gente tem que passar... Ok. Tá em L20. Beleza, vai segurar. Cara, tem que arrumar alguém pra levar isso aí, velho. Já tá voltando. Ó, tem um maluco ali, é nosso? Não tem jeito. Aqui, ó. Cadê o cara de rato? O cara tá espaneando. Tá ali, tá na pegando as costas ali. Cadê o rato, vem? Vem. Vem aqui, tem que te dar munição rápido, vem. Vem, cara de rato. Ah, a tua munição tá lá, né? Aí, ó. Atividade aí. A munição tá dentro da caixa. Não, dá pra chegar aí. Caralho. Opa.